É isso aí, pessoal, nessa manhã, a equipe do 2005 e 4, que são de laranja, jogando contra o 2006 e 7. Meio da manhã, nosso goleiro Yuri no gol. Nicolas, Murilo, Gabriel, Gabriel Costa, Didi. E o time de laranja é composto com Renato, Paulo, Eric e Daniel. Golaço. Contra-ataque de Nicolas. Ah, não, mano. Goleiro Igor. É isso aí, pessoal, nessa manhã de terça-feira abençoada. Um tempinho bem caloroso. Aqui. Voltou. Ah, para, vem um. Aqui, é do meu lado. É o meu lado, não, é de dele.